Cheguei! É o Cheguei Podcast, o podcast do garotinho que está entrando no ar. Em nome de Assim Saúde, o meu plano de saúde, Bete Nacional, a Bete dos Brasileiros e Tim. Imagine as possibilidades. O convidado de hoje, se eu anunciar assim, é o Hélio Antônio do Couto Filho. Ele é engenheiro de produção, ex-aluno do Colégio São Bento. Acho que nem os coleguinhas da época lembram que ele era esse cara que se tornaria famoso. É campeão de natação em alto mar. O cara é tudo, rapaz. Hum. Olha, se eu falar que é o Hélio de la Penha do caceta, aí a galera pira. Prazer em lo aqui, Hélio. Bom, prazer enorme estar com você aqui, garotinho, muito bom, cara, um prazer, fiquei feliz com esse convite. Que bom, Sério. que bom. O Hélio tá aqui com o um Botafoguense, com o um artista e principalmente com o um show solo, o Preto de Neve, o um show, é dia 15, é quinta-feira. 15, quinta-feira, no Teatro Claro Rio, aqui em Copacabana, Copacabana. tá às 21 horas, o show tá muito divertido, já rodei aí em várias cidades do Brasil e já eu fiz aqui no Rio de Janeiro uma única vez no teatro Bangu. Uhum. E agora venho trazendo para a Zona Sul do Rio com uma expectativa boa. A história o que que é? Você faz graça o tempo todo, não é espetáculo infantil, avisa logo não, pra galera. Não, não, o espetáculo é um stand-up, um show adulto, tá? Que eu conto eu conto um pouco da minha história assim, sabe? Uhum. Eu falo é, de bastidores do Cacete Planeta, falo da minha vida de nadador, de humorista de águas abertas. <risos> <risos> falo do Botafogo também. Falo de, falo de ser um, enfim, um comediante da, da, da melhor idade, né? Olha! Já não não sou mais nenhum garoto. Vai ter convidado da galera aqui do Cheguei Podcast do Garotinho, vai ter? Por favor, por favor. Terá um convidado. Inclusive, eu tenho dois. trouxe aqui dois convites. Para a gente... Um par de, convite, um par então. de convites, Um par de convites, aliás, dois pares de convites. Dois pares. tá Para duas pessoas, aquelas que mandarem as frases mais... Originais. Originais. Tá? Manda para o meu arroba meu, meu lapena, tá? E vamos embora. E no final a gente divulga aqui? Dá para divulgar, Beto? Dá, né? Dá, ou Beto? Tem tempo ler, acho que dá. É, tempo É, tá legal. Agora, Hélio, como é que surgiu a tua paixão pelo Botafogo? Veio de casa ou não? Ela, ela, de certa forma, ela veio de casa. O que acontece? Em 67, 68, minha família toda vascaína. Meu pai, minha mãe, minha avó, meus irmãos. E aí... O Botafogo estava com aquela máquina, né? Oh, era repórter em severiano oh, nessa época. Maravilha, né? É. Só aquele ataque, Rogério Roberto Jairzinho Paulo César. Rogério né? Retmanek. Pô, Gerson, eh, Carlos Roberto e Gerson no meio de campo. É. Leônidas Zé Carlos. Meu Deus. Molira na direita, Valtenci si na esquerda. Exatamente. E aí você tinha o Cal... Ou manga. manga. Então, quer dizer, era um era uma coisa avassaladora. Agora e você sabe que chegou... aquele, ah. aquele time ah. treinava, rapaz, escurecia, era o, era, o, era o treinamento da Ave Maria. Ou Sim. seja, chegavam tarde, quando escurecia, estavam treinando. Então ninguém acordava cedo ali. Ah, é? bot... Quando botava um treinador para fazer o cara treinar de manhã. O nego derrubava o treinador. Ah, Era isso, assim, nessa é isso. Época. Não Era sabia. Assim. <laughs> Não o, sabia. E o manga foi o maior goleiro que eu vi na minha vida profissional. É, e é. olha que você viu o goleiro, hein? É, é. Mas você o manga viu um foi. O, o manga goleiro. O manga, aqueles dedos todos quebrados, tá lá no Retiro dos Artistas. É. Aquele beijo no coração do manga, Stepan. Grande manga. Não é? Esse foi o time dos do teus sonhos? Foi o time do meu sonho. O time do meu. Do meu. Do meu da minha. Botão. É, meu time de Butão. Era esse aí, tinha até a foto de 68 Pô, na é, capa do filme. O do, do, do ganhava cara. tudo, né? Maravilhoso. Então, o que, que acontece? Em 68, a gente já ganhou o Campeonato Carioca dando de 4 a 0 do Vasco. Falei, por que, que eu vou torcer para outro time se eu tenho uma família inteira para zoar aqui? Né? <laughs> Entendeu? Então, já era uma, um cara, de certa forma, um implicante, então aqui, aquilo era perfeito, né? Yeah. Perfeito. Sabe? E aí, aí, como é que surgiu, por exemplo, você foi para o Colégio São Bento... Deve ter sofrido lá discriminação, preconceitos. Sim, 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 não foi, sim. não? Eu estudava no Pedro II, ali na Marechal Floriano, era pertinho. Mas é. o, no São Bento, você quando chegou lá, foi Bolsa de Estudos que você conseguiu? Foi uma bolsa de estudos. Minha mãe, minha mãe estava tava preocupada com o meu futuro escolar, porque é o seguinte: eu estudei numa escola pública no primário, né? Da, pre da nosso... prefeitura, como eu também. É, é. Podemos falar aqui primários nas é. essas coisas. Hoje chama ensino fundamental. Né? É, é, é. Mas no nosso tempo no, Era no primário, primário estudei no primário e fui aprovado para um ginásio estadual, tá? E aí, quando eu fui aprovado para esse ginásio estadual, o colégio que nominalmente eu estudaria, ele não estava pronto, não tava construído, tá? Seria, viria a ser o colégio Souza da Silveira. Ele não estava pronto, então... Era onde? Anos, ele seria em Madureira, uhum. não estava pronto. Então, a gente foi transferido para a escola normal Carmela Dutra, em Vaz Lobo, né? E a gente dividia o horário. Então, o um horário que já é curto, né? De quatro horas, eh, passou a ser de apenas duas horas. Ou de quatro às seis, ou de seis às oito. Entendi? Minha mãe estava desesperada. Eu estava achando o máximo, né? precisava fazer nada, vai de da nada, mas eu sempre fui bom aluno. Minha mãe era professora. Você primária. era CDF? Era CDF. Era mesmo? Muito CDF. É. É, e minha minha mãe não dava não dava refresco porque ela era professora e aí a gente tinha que fazer o dever de casa do colégio. E quando da, é que você colégio. ganhou olimpíadas de matemática foi no São Bento? São Bento, no São, no Bento. São Bento. é. Então o que aconteceu? A gente estava nesse, nesse esquema. Minha mãe desesperada, que não tinha aula, nem coisa nenhuma. O São Bento falou: por que você não procura o colégio de São Bento e tal? Minha mãe chegou em casa com essa ideia. E meu pai falou: Ô, oh, Ruth, você está louca, né? O São Bento é colégio Pris, caríssimo yeah. do, dos filhos do meu patrão, não tem menor condição isso aqui, mas a minha mãe insistiu, foi lá, conversou com o Dom Lourenço na época. O Dom Lourenço a, a, a aceitou e falou assim: olha, é, vamos, vamos, podemos abrir uma exceção. Que isso nós já estávamos em Ali março. era a ordem dos beneditinos, né? É, é, exatamente. Ah, né? Nós já estávamos em março. Então, uh, uh, a, o processo de seleção acontece em setembro, outubro, né? Ele falou assim: vamos fazer uma prova. Se ele for bem na prova, ele pode ficar. Aí minha mãe falou: olha, mas ele não tem condição de, a gente não tem condição de pagar o preço do colégio e tal. Ele falou: olha, dependendo se ele for realmente bem na, na prova, a gente dá uma bolsa para ele. Tal. Integral. Integral. É, é, Acho que, isso, acho que não é integral, não, mas é uma boa parcela, entendeu? Uhum. E aí minha mãe ficou muito agradecida e tal. Aí no final ainda falou assim: Poxa, tem uma coisa que eu queria falar para o senhor: que é que meu filho, o Hélio, ele, ele, ele é negro. Aí Dom Lourenço olhou para ela e falou assim: Bom, isso eu já imaginava, né, minha senhora? Por questões óbvias, né? É, Entendeu? é óbvio. Aí, né? aí enfim, aí eu sei que ela, eu sei que ela é, me matriculou no São Bento. E você contigo é, lá? Se assustou? Uma, completamente, completamente. Eu me assustei com tudo no São Bento. Tempo, sim. Primeiro é o seguinte: que é, eu pegava dois ônibus para chegar no colégio, que ficava na Praça Mauá é. Muitos dos meus colegas iam de carro com motorista. É a maioria, né? né? A ma... Não sei nem se é a maioria, Não, muitos iam. Né? Tinha muita gente que também ia de ônibus, mas ônibus direto ali, da Zona Sul para pra, pra Praça Mauá, né? Entendeu? Alguns é, da Tijuca, né? Eu tinha que pegar dois ônibus de baldeação. Você morava ou na, na Vila da Penha? Na Vila da Penha, aí pegava um ônibus até a Penha para pegar um ônibus para Praça Mauá, né? o, o era até o 349 que eu pegava, ah. Rocha Miranda, Praça 15. E aí, o que acontece? É um ambiente completamente diferente da Vila da Penha, né? Já, já tinha uma coisa estranha para mim, que era o seguinte: você entrava naquela rua Dom Gerardo, e entrava num prédio, que era até o prédio da Baía, subia para o quarto andar. No quarto andar, você tinha acesso a, a, ao topo do morro, e dali via o mosteiro, ia para o colégio e tal. Eu já não conseguia entender como é que saindo de um prédio no quarto andar tinha árvore, sabe? <laughs> aquela paisagem toda, um, um, um mosteiro e tudo. Não conseguia entender como é que aquela coisa acontecia, Imagina como um é que choque. cabia tudo aquilo no quarto e... andar. Foi um choque. E aí, na hora do recreio, o, re, o, o pátio. Ele era debruçado na, no cais do porto. Yeah. Então, eu ficava vendo os navios, o navio que eu só tinha visto na revista Manchete, é, é. sabe? Fatos e Fotos e tal, o Cruzeiro. De repente, o navio estava ali e eu estava vendo de cima, de uma perspectiva completamente diferente, um bichão enorme. Eu ficava muito impressionado com aquilo, né? E a realidade social dos meus amigos era completamente que outra, gente. né? Era, tem, eu tinha gente que era filhos de governador, filhos de embaixador, filhos de ministro e tudo mais, e meus pais uma professora primária e um, e um, e um escriturário das Docas de Santos, né? então hum. era era completamente outra realidade. Me, me sentia muito desconfortável, mais do que preconceito, eu poderia dizer que assim, eu, eu, eu sentia um desconforto Você muito Você era, né? era o único negro na turma, né? Na turma era o único negro. Eu acho que no, na, no, na minha série eu era o único negro. Depois entrou meu irmão, dois anos mais novo do que eu. Também com e a... bolsa. Também. Entendeu? Também tá, tá porque... aprovado, fazendo provinha. É, aí ele já foi aprovado num no, no, no período normal, regular, né? Uhum. Entendeu? Aí quando ele entrou, eu acho que assim, que aí nesse momento meu pai pagava integralmente a minha mensalidade e recebeu uma bolsa da mensalidade do, do meu irmão. Sabe o que você me lembrou? Você falou de navio no cais do Porto. É. Eu, como aluno do Pedro II, ali na Marechal Floriano, a gente ia visitar na navio para testar o inglês, treinar o inglês ali na Praça Mauá. Eu fiquei e... pensando sobre isso, que também acontecia isso comigo algumas vezes: de eu sair ali do São Bento e dar um rolê ali na, na, na naqueles Praça bares Mauá. da Praça Mauá, conversar uhum. com o marinheiro e então... tal. Depois eu fiquei pensando assim: isso era uma coisa meio perigosa que a gente fazia. <laughs> pois é. Mas hoje se falar um isso. O garoto é. do São Bento é. se meter com um marinheiro <laughs> da Inglaterra ali para é. conversar fiado, sabe? E tinha uma sorveteria Pô. ali na esquina, na Praça Mauá. Nunca tive Amauá. nenhum problema, né? É. Não, não, não. Mas, mas pelo amor de Deus, hoje tinha em uma, dia. Tinha uma sorveteria na Praça Mauá, esquina com a Rua do Acre, que era famosa na época em tomar sorvete ali de pistache que era um negócio, era novidade. Não, não sei se você dava eu, rolê por ali naquela sim, calçada. Sim, eu, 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 eu me lembro muito do Bob's que tinha na... Não é? é, que era é o uma. É, que na esquina, maior, é, é. na né? esquina. Tinha um Bob's ali e, e também gostava muito do e do Bob's. É, é. Bom tempo. Bons Agora, tempos. como é que foi a tua infância lá na Vila da Penha no tempo que você estudou em escola primária? Cara, aí era rua, né? Aí era rua direto, porque o, o, a Vila da Penha... Hoje em dia as pessoas não têm noção da diferença que é a Vila da Penha de hoje Correto. com a Vila da Penha dos anos, anos 60, anos 70, né? É, eu sou de 59, então minha, minha infância ali, em 71 eu comecei a ir para São Bento, mas é, passei a infância toda jogando bola na rua, sabe? com Jogava time contra a outra rua no paralelepípedo qual era a rua lá na baldio, Vila da Penha Paulo Aquiles. professor Paulo Aquiles. É, Aquiles. é a rua do, do, do clube da Marinha do CBSM uhum. do Beneficente Sargento da Marinha inclusive a nossa casa fica exatamente em frente à piscina do clube que na época era no, no início era apenas um grande terreno baldio aí o clube foi crescendo é, ele ele foi foi se expandindo e aí pegou uma, uma parte que já tinha uma quadra, de, que era uma quadra de um colégio. O colégio comprou aquele terreno, fez uma, uma quadra. O clube comprou aquilo tudo e foi expandindo. Depois virou piscina e tudo mais. Mas eu peguei no tempo que, sabe, dava para ver da minha rua, dava para ver a estrada Vicente Carvalho lá, o morro lá atrás, uhum. o mundo dos juramentos. A gente conseguia ver da janela. Hoje uhum. tem mais, mais qualificação. Agora, você já tinha bom humor, já era um cara bem humorado nessa época de criança? Eu tinha eu, tinha, eu tinha bom humor, eu era um cara, eu diria que eu era um cara mais implicante do que piadista, entendeu? Eu gostava de implicar com meus irmãos, provocar, Provocar, entendeu e tal, mas é, eu sempre fui um cara tímido, sabe? Eu não era um, nunca fui, nunca fui um animador de, de mesa de bar, entendeu? Uhum. Não era aquele cara, ah, chegou o Hélio, agora a gente vai rir pra cá, não, nunca era assim, entendeu? E o trabalho da gente no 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 Centro Planeta, era muito intelectual, né? Muito de Totalmente. sentar escrever a piada para depois representar aquela piada, entendeu? É diferente de quem vem de palco, quem vem de teatro, é. e que, sabe, tá, tem é, aquele exemplo, temperamento você, expansivo. Eu conheci o Beto Silvio e o Marcelo Madureira na faculdade, na UFRJ. Sim, sim, sim. se fizeram engenharia de produção, Exatamente. né? É, Isso. É. É. Como é que foi, porra, três engenheiros, de repente. Criaram o um negócio do Casseta do e Planeta. Como é que foi isso, cara? Três Eu, engenheiros é, de produção, Hélio? Foi o seguinte, que a gente entrou para engenharia e, no recreio, a gente participava do movimento estudantil. Então, tinha, assim, tinha cineclube, tinha atlética, tinha uma série de atividades <laughs> culturais e tudo, e a gente foi para o centro acadêmico e coordenava essas, essas atividades, discutia, não sei o quê, enfim e aí com isso a gente, a gente já tinha uma atividade paralela à, à sala de aula tá? já e, tinha que era essa justamente o uhum. movimento estudantil uhum. e tudo mais e aí a gente resolveu fazer um jornalzinho para zoar com a faculdade com a, até com o movimento estudantil com aquela coisa que a gente estava vivendo ali e tal e que existiu um, um jornal do centro acadêmico que era o um jornal mais sério e, enfim, mais politizado e, tudo. e a gente queria fazer um jornal é, Mais descomprometido E a gente fez um jornal chamado Caceta Popular no, no primeiro número é, Vendeu só Para os é, estudantes de engenharia E eu rodei Minha mãe, como era pro, professora A gente tinha um mimeógrafo a álcool uhum. Então o primeiro número do, da Caceta Foi rodado no mimeógrafo a álcool Ficava um cheiro um, forte É, é <laughs> uns, uns 50 mais cinquenta é, cópias e a gente foi vendeu aquilo o pessoal gostou e a gente fez uma um, um outro e aí o pessoal foi curtindo aquela ideia enfim daí a pouco a gente melhorou um pouco começou a vender para toda a faculdade e mas sempre assim sempre vendia uma, um preço de banana porque a gente queria mesmo que a coisa Continu circulasse circulasse né é. entendeu e aí dois com dois anos de, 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 desse jornalzinho a gente chamou o Cláudio Manuel e o Bussunda, que eram. Um, Amigos, é, o, o Madureira tinha estudado com os irmãos do Bussunda e com o Cláudio Manuel no colégio de aplicação Sérgio, da RJ né? Sérgio, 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 é. Sérgio e o, é. o Sérgio Bésseman e o Marcos, que é médico. Né? Uhum. Enfim, eles é, são irmãos mais velhos do que o Bussunda. E o Bussunda era um moleque, um pirralho lá. E eles, eles iam muito à praia em Ipanema, ali perto da rua Joana Angélica e tal, e 1978 a gente entrou na faculdade o que acontece 78 ano da Copa da Argentina Ué. e aí o Madureira começou a chamar a gente para ir assistir aos jogos com a galera dele né que vinha ser assim, a casa do Cláudio Manuel os amigos dele e tal então eu e uma, eu e o Beto a gente começou a conhecer esse pessoal e a gente viu o Busunda sempre uma figura divertida a gente falou pô vamos chamar esses caras vamos fazer um jornalzinho um pouco maior Vamos fazer uma coisa que interessa mais a, a cidade, menos. E o Bussunda é, é mais novo que O Busunda né? é, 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 O Bussunda, o Bussunda ele é, é. Ele era três anos mais, mais novo do que eu. Três anos mais novo que eu. Então, é, ficava aquela coisa assim, a gente chamou eles, começamos a fazer um jornalzinho, e aí a gente vendia na praia, no bar. Em festival universitário. Já expandiu da universidade para fora, né? É, é. Entendeu? E fomos fazendo assim, fomos fazendo assim. Até que, num determinado momento, surgiu o jornal nas bancas, chamado Planeta Diário. O Planeta Diário vem do Reinaldo Hubert uhum. e o, o, o terceiro criador, que era o Cláudio Paiva. Eles eram é, redatores, cartunistas, na verdade, do Pasquim. Pasquim saíram para fundar o Planeta Diário, tá? E, como eles já eram como humoristas profissionais, eles já sabiam a manha da jogada, tal, como, é que, como é que chegava numa editora, como é que fazia para ter um, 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 um jornal nas bancas. Quer dizer, o objetivo de vocês naquele momento era só o jornal, era a publicação impressa. É, a gente queria, é, qualquer, sabe, qualquer notinha. A gente queria sair numa notinha no Jornal do Brasil, uhum. uma coisa, qualquer... Que alguém falasse da gente, pelo amor de Deus. <laughs> Aí a gente procurou essa editora, que como eles estavam com o jornal, a gente apresentou o um projeto da revista Caceta Popular. E eles toparam. E deu muito certo. A revista Caceta Popular, junto com o jornal Planeta Diário, a gente, a gente colaborava, cada um colaborava na, no, no, na publicação do outro. E deu muito certo. Os dois vendiam bem, vendiam nas bancas, Brasil inteiro tal coisa se expandiu. Cresceu. Ainda assim, não dava para bancar a vida de ninguém. Tá? É, a, nesse momento, eu ainda era engenheiro, porque assim, estudei engenharia. Mas chegou a trabalhar como engenheiro? Me formei, trabalhei como estagiário na engenharia, me formei, trabalhei como engenheiro efetivado. tá Você trabalhou onde como engenheiro? Promon Engenharia. Já vou hum. falar na Promon Engenharia? Uhum. Uma empresa de consultoria. Eu trabalhei no projeto de Itaipu. Trabalhando uhum. no projeto, mais especificamente, do projeto de, de transmissão da energia elétrica de Foz do Iguaçu para São Paulo. Então... E a família, como viu, por exemplo, de repente, o um engenheiro abandonar, jogar o diploma lá para o espaço? Desespero, né? Imagina. <laughs> imagina. imagina. Meu pai ficou de cabeça e cabelo em pé quando eu falei que estava largando o emprego. Porque pô, tinha um emprego estável. Trabalhava num no, no escritório bacana ali na Praia do Flamengo. Eu tava botava bem... gravata? Piscou pra... Não botava gravata, não. não. Botava gravata, mas tá sempre camisa social. O Marcelo Madureira e o Beto também trabalham. O trabalha... Marcelo Madureira trabalhava no BNDS uhum. e, o, e, o, e, o, e o, Beto. o Beto trabalhava na Price Pricewaterhouse. Olha só. É, pai, é gente... cara. Classe A, cara. Tava, tava todo, mundo, e... todo mundo. Porque, pô, a gente era da engenharia do FRJ, né, pô? E, e passou, é, altamente especializado. Eu fui um vestibular, concorrido é. pra caramba. Então, Dizer, a gente estava a Copa inclusive lá é cadeia, famosa, né? topo da cadeia alimentar ali da história, né? É. Entendeu? E como é que surgiu depois a TV pirata pintou na Como é que pintou aí. na vida de vocês? Aí aí foi o seguinte, então a gente tinha esses, o jornal e a revista e tal. E o Soares sai da Globo, vai para o SBT. SBT. Quando ele vai para o SBT, o que acontece? Ele leva também uma equipe de redatores. Então ficou um certo vácuo na na, na Globo alguns perderam alguns redatores importantes, entre eles Max Nunes, né? E sempre toda a equipe dele, João, né? exatamente. E a equipe dele levou tudo para o SBT e a Globo queria lançar um programa original de humor, tá? Então nesse, nessa hora, o Cláudio Paiva que já tinha deixado o Pasquin, Planeta Diário, e o Planeta Diário. E tava ele tava trabalhando dentro da Globo lá, tava meio ainda sem uma função específica. Se juntou com o Guilherme Arraes, que era um diretor de novela, né, Armação Ilimitada, enfim, uhum. eu já era um diretor ligado à comédia. Os dois se juntaram e resolveram bolar um projeto que é Ver a assim, Seu um TV Pirata, onde você tinha redatores que não eram redatores dos programas tradicionais de humor, como o Chico Anísio, o Soares e tal. Pessoas estavam fazendo humor por aí, como o no nosso caso a gente estava fazendo uma revista. Planeta Já está fazendo jornal. Tinha o pessoal do, de São Paulo que estava fazendo é, história em quadrinho. O Laerte, o Glauco e tal. E o pessoal do teatro, Besterol, que era, eram autores também. É, Miguel Falabella, Pedro Cardoso, o, o Vicente Pereira, Mauro Razzi, que eram autores de... Mas de... esse programa inicialmente era mensal, não né? é? O programa... O TV Pirata? Não, não o não. programa TV Pirata já ele, foi ele, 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 semanal. ele foi semanal. O Cacete do Planeta começou mensal, mensal é, e um depois virou, virou semanal. Hum. Mas o TV Pirata ele sempre foi semanal. Hum. Então eu tinha essa equipe de redatores. Né? Agora vocês tiveram que ter aula de teatro, é, de, de conduta, porque vocês eram amadores como eu, né? Totalmente amadores. E autodidatas, não né? é isso? É, quando a gente foi fazer o programa, a gente tinha zero experiência assim, de, de, de câmera e uhum. tu, a gente aprendeu tudo no tapa cara não fez, fez curso mesmo. nenhum entendeu não fez curso de nada a gente a gente como a gente era o, o autor do, dos quadros o que acontecia a gente se, se protegia inicialmente a gente fazia só repórter repórter 1, um, repórter 2 dava a, a, a notícia sempre a, a notícia a, a graça tava na notícia então uhum. e se a gente precisava de um personagem mais elaborado a gente convidava um ator para fazer Tá. Aí a gente foi aprendendo como foi Praticando. se soltando e como vai fazer e tal, hum. entendeu? É, aos poucos, até o momento que a gente dominava completamente a cena. Nessa época, quem era a referência de vocês no humor? A referência da gente no humor na televisão, ela foi inevitável que fosse Chico Anísio, Josuares, Renato Aragão, Ajudo é, Ribeiro. Paulo Silvino. Uh, porra, essa, essa era Renato Corte Real. Era, era o time máximo, né? Esse é, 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 é era o time Costinha, uhum. sabe? Enfim, a Dercy. Isso que a gente acompanhava na, na televisão, na televisão no, no Brasil, né? Fora do Brasil tinha uma coisa assim, a gente tinha um. um, um, um a gente admirava muito assim um grupo chamado Monty Python, né, um uhum. o inglês Monty Python e, e tinha um programa que é, até hoje tá é, é sucesso nos Estados Unidos chamado Saturday Night Live, isso era sucesso né? mesmo, que e, e é, é um programa assim que de alguma maneira tinha uma semelhança porque assim ele é. tinha convidados, ele tinha um, uma parte que falava de atualidade, então se a gente tivesse com que de explicar para um gringo o que era o cacete Planeta Urgente, a gente fala, ah, é uma espécie de Set do Night Live brasileiro. <laughs> o cara entendia mais ou menos. Agora, interessante como é que vocês conseguiram, com todas essas referências, fazer um humor diferenciado e atingir também a criançada, porque vocês se transformaram em ídolos de grandes gerações, né? É. De inúmeras gerações. É, é. Foi assim: primeiro que a gente, a gente sempre teve a preocupação por estar numa TV aberta de atingir o maior número possível de pessoas falar com todas as classes falar com todas as faixas etárias todos enfim todas as regiões do país a gente a gente quando tinha uma reunião de pauta a nossa preocupação era pô esse assunto vai ser entendido na Avenida Paulista vai ser entendido no interior do Ceará hum. entendeu não podia ser um assunto que a ah, só o localizado da, só o carinha da do, do posto 9 de, de yeah. Ivanema que vai entender. Então, essa preocupação de ser abrangente, a gente sempre teve. E aí, o que aconteceu que, no, no decorrer do, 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 da, da trajetória do programa, teve um momento que a gente começou a fazer mais personagens. E esses personagens pegaram muito para as crianças. Ah, o Massaranduba, vou dar porrada. É, yeah, yeah, yeah. é. Esses personagens assim, é, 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 a criançada... Curtiu bastante e acompanhou, né? E, e, e aí, quer dizer, ficaram, né? Porra, a quantidade de pessoas que eu incluso na rua, garotinho, que fala assim: ah, não, eu cresci vendo o seu programa. Isso é legal. Sabe? É muito bacana, é, Isso muito é legal. Bacana. Tem a participação da galera aqui, o Edson Vicente, Raimundo Cosme, é, Adilson Grafite, todo mundo deixando o like, comentando aqui na live do Cheguei, podcast com Hélio de La Penha, Preto de Neve. O show dia 15, quinta-feira. Qual é o horário no Claro Rio? 21 horas. 21, 21 horas, horas, e você manda uma frase criativa pro Instagram? É pro Instagram? É arroba Manda lá pro @lapena. arroba La Pena. Pena. O Hélio De La Penha porque ele é da Vila da Penha. Tem Exatamente. gente que tá assim, não, ele deve ser filho de espanhol, não sei o quê. Nada disso. Não, não. Teve até uma vez aconteceu uma situação engraçada que. Eu peguei uma carona, morava já estava morando em São Conrado, tava, depois que o programa deu certo, me mudei para São Conrado. E aí, é, é, era um condomínio que tinha um, um acesso meio complicado, pouca, pouca pouca condução tal. Era muito comum a gente pegar carona. Aquela parte gente, ali mais alto Subindo para a estrada das caronas. É. Peguei uma carona, aí tô descendo com o cara, ele, ele vira para mim e fala assim, somos parentes. Falei, como assim? Ah, você não é de La Penha? Eu também sou de La Penha, lá da Espanha, não sei o quê. Eu falei, eu sou de La Penha da Vila da Penha. Eu sou da Espanha. Agora, como é que surgiu o amor pela matemática ao ponto de você ganhar uma Olimpíada, hein? Olha, esse amor... A gente já se separou, vou te dizer, uhum. entendeu? Já teve uma, uma mas separação. Mas é a vocação, por exemplo. Uma separação... é, o engenheiro, geralmente, mas... é bom em matemática. É, exatamente. Hoje eu... Hoje... Eu sou um ex-engenheiro, garotinho, eu não sou, entendeu? Não, da engenheiro é o você mandou uma pergunta de matemática, eu não vou saber responder, tem que explicar isso. Isso também. Porque, é, é, o que acontece? Eu era o cara que estudava tanto português quanto matemática, as outras matérias todas, também estudava tudo igual. E a matemática no São Bento tinha um, um diferencial, era uma matemática com um método moderno, método do Papi... E tal, tudo diferenciado. E para estimular, eles criaram esse concurso de matemática, tá? Eu me dei bem com a coisa da matemática, sempre me dei bem com a matemática. E entrei para pro, pro, a equipe que ia disputar o concurso. A gente ganhou por equipe e eu ganhei individualmente dos, dos quatro anos. Eu ganhei. No segundo ano eu ganhei, no quarto ano eu ganhei. Nos outros anos a, gente, a, a, a equipe ganhou, mas eu não... Eu tirei terceiro lugar, quarto, enfim, tava sempre bem ali. É, e o que acontece? É, a matemática era o caminho para você conseguir um, uma vaga, como na engen engenharia, uhum. né? Entendeu? Que era uma, uma faculdade cobiçada, né? E uma possibilidade de uma ascensão social, né? Então, é, me dediquei, investi bastante. Pô, na faculdade de engenharia, tinha umas yeah. matérias complicadas ali, entendeu? Mas é impressionante como eu já esqueci tudo, sabe? Passo no máximo uma percentagem. Mas São Bento tinha científico e clássico já naquela época, Clásico, né? Clássico. É, e científico. Já estava é é encerrando, na verdade, e, esse, essa esse, divisão. É, essa divisão, entendeu? Porque a, o científico é que era. Onde a matemática, o pessoal se preparava para é. a medicina, né? para engenharia. Agora, eu digo uma coisa: qual é a lembrança? Eu fui mais ligado ao Bussunda, porque era meu amigo, assim, de ser meu fã. Eu me lembro, estava comentando com você, quando na Copa de 98 vocês gravavam no Parque Luxemburgo, mas na Copa de 2006 na Alemanha, que foi quando o Bussunda morreu. Depois daquela pelada, que joguinho lá sim, na sim, hora sim, da sim, folga. Sim, sim, sim. Eu me lembro de um treinamento da seleção brasileira. Você estava lá, a seleção treinando e o Busunda fantasiado de Ronaldinho, né, fenômeno e aqueles dentinhos separados é, e tal. É. E pediu para eu transmitir um gol e radio um gol. Não, hadj um gol aí, meu. Aí eu transmiti, me pegou, jogou pro alto e um cara do Ceará fez todas as imagens e eu nunca mais vi esse cara nem sei porque logo depois dois dias depois o Busunda faleceu Olha. como é que foi para você naquele momento é, foi um choque porque um o Busunda tinha feito uns exames antes foi né? um choque foi um choque Busunda Busunda ele estava enfim ele é, era um cara que estava sempre com a saúde meio na corda bamba ali por conta da obesidade e tudo hum. né mas paradoxalmente quando a gente foi para a Copa do Mundo de 2006, era justamente um período que o Bolsonaro começou a se preocupar com a alimentação, em se cuidar, a dar uma caminhada na praia e tomar os remédios e tudo mais. Então, quer dizer, supostamente era um momento em que ele estava melhor. Mas o ritmo de trabalho na, na Copa do Mundo era muito intenso, sabe? E a gente não tinha muito espaço para ficar. Se cuidando com a alimentação, a alimentação lá. Yeah. Se você vacilar, estava comendo um, um, um salsichão tomando uma cerveja, yeah, né? era isso que era do que você mais tinha à disposição. Então, eu acho que ele não tinha condições ainda de meter o pé na jaca dessa forma. Sabe? Eu acho que é, aquelas, aquelas condições ali. Elas contribuíram muito para que a, a morte dele se precipitasse, né? Hum. Entendeu? Como é que foi para vocês, Você estava presente na hora que ele passou mal? Eu, ele passou mal. Ele passou mal na no... volta para o hotel, não foi? A gente estava jogando bola e o que acontece? É... Vamos pensar naquele dia. Aquele dia foi, foi inclusive o um dia que o a Argentina deu uma goleada. Eu nem me lembro qual é qual o em que time que é? vocês uma pesquisada aí, dá uma olhada aí. Que o time que a Argentina deu uma goleada 2006. na Copa de 2006. Né? Deu de cinco num timezinho lá, que eu não sei, não me lembro qual foi. O que acontece? A gente tinha uma gravação. A gravação do Bussula era mais cedo, acabou mais cedo do que a nossa. Tá? Ele saiu da gravação e foi para uma praça daquela, uma fanfest, para compartilhar. serve Montenegro. Sérvia Montenegro. Entendeu? 6x0, tá vendo? Aí o Bussunda foi para assistir esse jogo. Para assistir esse jogo, pô, e a Argentina dando aquele show, e ele empolgadíssimo, e tomando todas, comendo à vontade, isso que e tal. Tá. E a gente continuou a gravação. Quando acabou a gravação, a gente foi almoçar. Quando a gente foi almoçar, a gente encontrou com o Bussunda todo animado não sei o que que foi um jogão que ele viu tal ele falou, a gente tá indo vamos sair cara não vou nem acompanhar vocês que eu acabei de eu comi para caramba estou até passando passando meio mal vou, vou pro hotel para dar uma descansada ele foi pro hotel a gente foi almoçou tal quando a gente voltou tinha uma turminha é, de produtores enfim galera gringa ali os americanos e tal queriam jogar uma bola aí o produtor da gente combinou Pô, vamos jogar um futebolzinho com os caras e tal Nisso o Cláudio Manuel ligou pro Bussundo Aí a gente vai jogar um futebol aí falou, ah, tô dentro aí, Ele desceu para jogar bola com a gente Vamos jogar, os moleques A gente já, a gente já tinha, uma, pô, 2006 A gente já tinha uma certa Já era uma faixa etária ali uhum. Os moleques novinhos corriam para caramba A gente sem condição de acompanhar a Garotada, né, e tal E aí chegou uma hora que o Bussundo falou Pô, tô cansadão, cara, vou pro gol Mas, enfim, tinha comido Sei que yeah. é normal Aí chegou uma certa hora lá no mesmo no gol. Aí chegou a gente falou, a gente resolveu misturar os times. Eu até fiquei no time do, da Legião Estrangeira lá no time dos Gringos e tal. Aí fiz um gol no Busunda e daí a pouco ficar ah, não dá mais para mim não, não dá para mim não. Aí ele parou de jogar e foi andando pro pro hotel, entendeu? E aí, o tempo todo eu achando Isso era que... tarde, né, de tarde. Isso, né? isso era já era oito da noite. 8 anoitecia a tarde, Já né? tava claro é, então, tava claro ainda e e ele falou, não, não tô legal não sei o que, deve ter sido o que eu comi eu acreditei, acreditei que era realmente alguma coisa que ele, enfim, que Abusou. ele exagerou exagerou e tal, mas é, em todo mundo as pessoas ficavam meio preocupadas tipo, pô, você não sei o que, você acha que não é o caso de ao médico, tal, ele falou, você tá louco ele já tinha avisado que assim, olha, se eu passar mal Pode esquecer que eu não vou a médico, porque o médico aqui é muito rigoroso. Os caras vão me botar, vão me internar, eu vou perder o jogo do Brasil. Então já falou, isso. já foi, já antecipou isso. E aí foi dormir algumas pessoas preocupadas eu achando que era normal, entendeu? Já tinha viajado com ele outras vezes, ele já tinha passado mal de comer outras vezes, entendeu? Então então eu achava aquilo aquilo normal, mas teve gente que ficou preocupado e o Cláudio foi uma dessas pessoas então à noite ligava para ele aí Bolsonaro, como é que você está sei que tá tudo bem aí não sei que até uma hora que o Cláudio, que o Cláudio deu o telefonema perguntou para ele como é que ele estava se estava conseguindo dormir aí o Busunda falou assim bom se vocês deixarem eu consigo aí não não vou mais telefonar quando chegou de manhã cedinho ele acordou assustado Acordou assustado eu acho que com tá, taquicardia tá já tava meio mal assim e aí ele desceu encontrou o nosso câmera me lembro o, disso o Paulo, o Paulo Santos ele é. o Paulo Santos tava ele acordava cedo para fazer a ginástica e tal e ele viu o Bussunda lá que que o Bussunda falou cara eu não tô muito bem não acho que eu tenho realmente que que ver um médico aí o Paulo chamou a nossa produtora a Miriam que era uma brasileira que morava no, lá na Alemanha ela correu para a portaria do hotel, chegou lá, quando ela avisou, não, a gente estava procurando um, um médico, um hospital, não sei o quê, fazer contato com o hospital para levar o Bussunda e tal. E, nisso, tinha uma equipe de paramédicos que estava hospedado ali, estava fazendo check-out. Quando eles ouviram falar aquela história, foram lá atender o Bussunda. Começaram a fazer as perguntas, e no meio da entrevista, o Bussunda teve um ataque fulminante e se foi. Isso a gente ainda estava... Tava... Isso ali embaixo no, no, no saguão do hotel? E nisso ele já tinha subido, eles tinha conseguido levar ele para o quarto, ele, essa entrevista aconteceu no quarto do hotel e quando a gente acordou, a gente foi acordado com o um telefonema falando assim, olha, a gravação... Cancelada uhum. e o Bolsonaro está passando muito mal. Susto, né? E a gente, eu, pensei, eu ainda não tinha, sabia exatamente qual Ficha era o, não tinha qual era o grau yeah. da coisa. Perguntei ainda, mas o, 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 a gente vai ter, grava, a gravação vai ser de tarde. Aí, não, você não está entendendo, o senhor está realmente muito mal. Aí, quando eu saí do quarto, eu vi que tinha uma equipe de paramédicos no quarto dele, uma confusão, a gente não podia mais uhum. se aproximar e aí ele já estava já estava sendo é, é, com aquele aquele defibrilador né? né? entendeu e só anos depois que eu me toquei que naquele momento que eu quando eu ouvi ele já tinha ido entendeu eu custei a, a gente porque a gente ficou lá na expectativa e aguarda a informação não sei o quê, sempre com a esperança de que ah, reanimasse né? Que reanimasse e, na verdade, é, isso não aconteceu. Foi um choque. tremendo. Muito grande para gente. Um eu estou te dizendo, tremendo. por causa do treinamento, foi é, dois dias antes o treino do Brasil que eu estava lá e estive com ele. Pessoal, até agora um recado para você. E é uma notícia incrível para quem ama futebol. Já pensou em torcer pelo seu time do coração e compartilhar toda essa emoção com muita velocidade, sem travar? E em tempo real no maior estádio do Brasil, é isso mesmo, a TIM marcou um golaço. Com o 5G da TIM, a torcida toda fica conectada no templo do futebol. A rede TIM está surpreendendo todo mundo. Também ela é líder no 5G e tem o dobro de antenas dobro de antenas que a concorrência. Com o 5G da TIM, você pode compartilhar os momentos, os cantos, os aplausos e todo o espetáculo do futebol com quem você quiser e como quiser em ultra velocidade. É a sua emoção conectada em tempo real. Só com a líder em 5G do Brasil é possível viver essa paixão pelo esporte com ainda mais possibilidades. Vá até uma loja TIM e traga já o seu número. Tim, imagine as possibilidades. Tem um filminho da Tim pra você. E aí, Mion, como que tá a evolução da rede Tim? Fala, Isa! A maior rede móvel do Brasil não para de crescer. Já é líder no 5G. E cada vez mais gente está se surpreendendo com a qualidade da Tim em todos os lugares até nas alturas. Boa, Mion, quem é Tinta Luan? Tá Surpreenda-se você também com a rede Tim. Tim, imagine as possibilidades. Olha aqui, galera. Eu tô hoje no Cheguei, Podcast, Podcast do Garotinho, recebendo o Hélio de la Penha, Preto de Neve o Show, quinta-feira, dia 15, às 8. Às oito. 21 horas. 21 horas, no Teatro Claro Rio, em Copacabana. A galera que quer ganhar um par de ingressos são dois pares de ingressos é. fazer uma frase criativa e mandar para o Instagram do Hélio vamos lá o Instagram Mano, arroba Lapena arroba Lapena pode la mandar pena. No, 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 no mensagem direta no mensagem direta que eu tô de olho aqui tá legal tá? agora estamos falando do Cacete e Planeta da galera eu pergunto pro Hélio vocês brigaram alguma vez Chegaram a brigar muito quem é que era mais brigão Grupo a gente brigava direto <laughs> porque a gente estava na verdade a gente discutia muito. Vocês ficavam pra... mais junto que com a família, muito mais é. exatamente. Exatamente, e o que acontece? A gente estava sempre discutindo o conteúdo do programa, então sabe, discordava e tal. Às vezes a discussão era meio acalorada e você tinha ali os caras mais esquentadinhos, o Cláudio Manuel o Beto o Madureira, eram, eram pessoas mais. De, de mais atrito, assim. Eu, Reinaldo Bussunda a gente era mais tranquilo. O Uber oscilava, de vez em quando tava no time dos nervosinhos, de vez em quando tava no time dos tranquilos, entendeu? Mas era. Mas aí na hora do almoço, a gente saía para almoçar, Tava todo mundo oh, é ok, se, se entendia numa boa. E como é que é a relação de vocês hoje? A relação vocês é boa. A gente, a gente A gente se encontra muito pouco. E, é, recentemente a gente se encontrou no lançamento do, do livro do, do Beto Silva o Beto Silva lançou um livro chamado Notas sobre humor em que ele faz diversas observações sobre a questão do humor e tal e conta alguns casos e, é. e aí. e ele fez um lançamento desse livro e aí a gente se reencontrou entendeu mas é no dia a dia está sendo mais difícil que cada um foi para um canto então, se tá, o Beto tá escrevendo livro, aí o Cláudio tá fazendo, dirigindo documentários, eu tô rodando aí o Brasil fazendo show, entendeu? Então acaba que a gente não. Ninguém acaba não voltou se a ser dinheiro, não, né? Ninguém voltou a ser dinheiro. Não. Não, não. Agora, houve alguém que tivesse problemas com imitações, que vocês fizeram, algum famoso aí que não curtiu a imitação, uma piada, Se chegar a ter problema com algum famoso? Olha, na verdade, a gente, o nosso problema era o contrário. A gente ficava, a gente, a gente tinha mais problema com pessoas que não estavam sendo zoadas no programa. Então, por exemplo, quando a gente fazia uma paródia de uma novela, hum. aí um determinado personagem não aparecia na nossa paródia, aí o ator vinha perguntar: "Pô, por que que o meu personagem não está aparecendo aí no programa de vocês?" E tal, o que está que acontecendo. E, e, na verdade, a gente, a gente sempre é, trazia para o programa aqueles personagens que estavam mais em destaque na novela. Né? E aí ficava meio desconfortável de falar pro cara, não, é porque o seu personagem não está. Esse... Não é protagonista. É, né? não está acontecendo. Às vezes não precisava ser o protagonista, mas às vezes naquele, naquele momento, naquele, naquela semana, naquele período, o, o personagem estava em alta, entendeu? E às vezes acontecia. Do personagem, a, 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 o auge do, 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 do personagem acontecer, digamos, numa quinta, sexta-feira, e sabe? E a gente precisava dele acontecendo na terça-feira, né? a gente fazer a, a colagem do, do, da cena da novela com a cena do programa e tudo mais. Então, era mais comum, era muito mais comum assim pessoas reclamando de não estar no programa do que de estar no programa. Agora. Como é que foi aquela cobertura do impeachment do Fernando Collor de Mello? Ficou marcada. É, ficou marcada até, até porque essa foi a primeira. O, o Fernando Collor ele foi impeachment em 1992, que foi o ano da estreia do Cacete Planeta Urgente. Então isso já criou uma, um, um, um grande diferencial, né? Que os programas de humor, de uma maneira geral, aconteciam nos estúdios, né? Uhum. Em gravação sob controle. E a gente, a gente foi para a rua um, para acompanhar o, o aquele movimento dos caras pintadas, sabe, passeata na, na Avenida Rio Branco e tudo mais. E a gente estava lá ligado, fazendo piada e trazendo aqueles fatos para a televisão, entendeu? Do, do, do ponto de vista. Humorístico, né? Então é, a gente agradece muito ao impeachment do, do colo. <laughs> tinha muito de improviso nessas gravações de rua, por exemplo. A gravação de rua ela tinha muito de improviso, né? Mas é, ela tinha menos do que, qualquer que as pessoas imaginam. Yeah. As pessoas sempre tendem a perguntar sobre o improviso quando na verdade o que dava mais trabalho era você criar um roteiro mais amarrado é. entendeu e, e se o roteiro tivesse amarrado se você tivesse é é, é, é seguro daquilo que estava previsto aí você conseguia escapar porque se você faz uma coisa meio frouxa e, e, e vai para o improviso depois você não sabe nem para onde você vai voltar Onde você consegue seguir no, no, no trilho. Uhum. né? Agora tem participação da galera aqui, o Márcio Rocha está perguntando se você teria coragem de fazer piada do chocolate com, prim... com pimenta, seria isso? Chocolate Atualmente. com pimenta. É. Pede para ele contar essa história. Essa história. Bom, primeiro, então vamos lá. O é... chocolate com pimenta é uma brincadeira com a novela Chocolate com pimenta, pimenta né? É. Tá, a gente fez uma paródia, foi até uma sugestão de um dos, do, dos colaboradores de redação do, da gente, que era o, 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 o Felipe Flecha, e ele mandou essa sugestão e a gente trabalhou em cima e fez uma paródia, uma brincadeira, era uma chamada. A novela não tinha sido nem lançada ainda, tava, ainda estava fazendo aquelas chamadas de vem aí, chocolate com pimenta vem aí chocolate com pimenta e aí a gente fez um, aproveitando justamente o cenário figurino Tudo. toda a situação típica de uma novela de época a gente usou todo aquele aparato e como uma super para fazer uma piadinha uma brincadeira né que eu era o chocolate que saía cumprimentando as pessoas eu acho assim é, é eu até falo sobre isso no show sobre essa questão não sei né se seria, seria hum. cancelado <laughs> se que fizesse isso hoje, entendeu? as pessoas, é, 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 tudo hoje em dia você tem que ter um pouco mais de cuidado. Algumas vezes assim, al, é, al, algumas reivindicações eu acho bastante justa, porque afinal de coisas é, eram, enfim, situações é, que as pessoas fingiam que não tinham desconforto, mas tinham desconforto ali, né? Enfim, questões de raciais, questões de do machismo é, contra a mulher, contra a questão da homofobia até acontecia, entendeu? E mas é, é, era visto de uma outra forma na época, é assim. sabe? Até porque assim a gente, é, é, a, o que o público hoje em dia tem a dificuldade de compreender é um período, um momento que a gente estava vivendo. Então a gente vinha de um período de 20 anos de ditadura militar em que nada era possível então quando chegou naquele momento que abertura. Da, da abertura a gente queria testar os limites chegavam vamos entendeu vamos ver onde estão os limites da coisa e, e, e vamos é, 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 romper barreiras sabe e o, o, a sociedade ela tinha uma outra forma de, de lidar com as coisas né? é, o, o, até a, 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 a questão assim até uma questão racial ela era Menos discutida, menos presente no dia a dia. Então a brincadeira acontecia e com muito mais naturalidade. Né? Muito mais naturalidade. Então é, é uma situação diferente. Hoje, ah, você faria hoje as piadas da época, eu acho que não tem sentido você. O humor é uma coisa sempre dinâmica. Então, é duas... atual, né? É sempre atual, sempre dinâmico. Então, o que acontece assim? Ninguém em 2023 vai fazer piadas do mesmo do ano 2000 ou dos anos 90. Assim como nos anos 90, ninguém fazia piada dos anos 70. Nos anos 70, ninguém fazia piada dos anos 50. Do Mazarop, entendeu? Já, já tinha passado o tempo dele. Então, quer dizer, o humor está sempre se renovando. Agora, eu te pergunto: o caceta não teria espaço na televisão brasileira hoje? Eu, olha, vem cá, hoje em dia, se você for ver bem, é, não existe. Tirando a Praça Nossa, pois você é. não tem programa de humor na TV aberta, de uma maneira geral. Na época do caceta, é, a, gente, a gente conviveu com épocas em que você tinha programa ah, é, é, você tinha o TV pirata, Casseta e planeta juntos até é, no início não no início a gente quando a gente chegou o TV pirata tinha acabado mas depois o TV pirata voltou mas você tinha a praça nossa você tinha é, escolhendo o professor Raimundo você tinha o Zorra Total você, só aqui Caceta Zorra Total escolhendo o professor e Raimundo nome, e, né? e, e, e a Grande Família já, já te falo aqui quatro programas é, sem contar aqueles casos do veríssimo de comédia da vida privada, uhum. mas enfim, você tinha uma presença de humor muito grande na TV aberta. Hoje em dia, o humor ele está no celular, né? Ele está nos memes, ele está no canal, no canal do YouTube, é, ele, Instagram. Mas mesmo enfim, aí nesse, nessas plataformas não teria espaço para o cacete. Aí eu acho que assim, eu acho que tá, existe uma renovação. Acho que houve uma renovação, tem um, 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 um público, um, um novo público, um, novos é, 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 atores, digamos assim, da, da cena da comédia, que estão aí acontecendo, estão fazendo sucesso. E, e o caceta. O tá, que acontece é o seguinte: a gente, a gente fez programa durante 20 anos. De 1992 até 2012, 1992 um até 2012, entendeu? É, a gente começou a falar aqui de revista Caceta Popular, e ela foi lançada em 1978. Esse ano faz 45 anos uhum. que a gente lançou a primeira revista. Então eu acho que é, um, é natural que haja uma ciclo. renovação desse ciclo. Entendeu? Que haja um, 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 um no, um, novos criadores, novos produtores, enfim, e que a gente vai buscar outros caminhos, sabe? É, e que outro que pega essa pedreira de fazer um programa semanal num horário nobre e tal, era é uma coisa que Puxado. exigia um, é. um, uma, uma atenção redobrada. Agora, em algum redobrado. momento teve rivalidade com outros tipos de programa de humor, como o Pânico, por exemplo, da Jovem Pan? O que acontece é... O, a Globo, ela sempre foi muito hegemônica, né? Sabe? Difícil foram os momentos em que a Globo se sentia ameaçada, ameaçada. pela audiência de outros programas. Mas, assim, quando surgiu o pânico e até o CQC, o Cacete Planeta já estava no, no, no final da sua, da sua trajetória. E eles estavam num, num outro momento. E considerando também que, naquele momento, a Globo. A Globo Criava uma pressão e que a gente tinha uma certa uma, uma, uma certa restrição de pauta e tudo, enfim, a gente ficava, ficava, acabou ficando com o um programa mais engessado. E eles tinha uma liberdade maior. maior. Então, a gente acabou ficando com assim, essa... Ah, não, ficou, fica, ficava um programa mais careta, digamos assim, do que o que estava sendo apresentado como novidade naquele momento. Mas tanto o Pânico quanto o, o, o CQC, eles estão tão cientes de que, é, é, de que beberam na fonte do cacete do planeta, sem é, sombra de dúvida. É verdade. Agora, em 94, a seleção brasileira foi muito criticada, né? A maioria da imprensa criticava aquela seleção comandada pelo Parreira. É, e vocês pegaram no pé daquela seleção. Sim, de sim, 94. Sim, sim, sim. Tem história boa daquela época? Era engraçado, porque a meio. Tempo... não surgiu dali, do Zinho? O Zinho foi... ficou, ozinho tá umzinho. Ele teve uma fera. aqui, ele, aqui, ele, aqui. É, ele veio aqui e ele reclamou, né? Eu vi que ele reclamou, é. Mas assim, a gente, a gente brincava com o que se falava entendeu dificilmente a gente, tava tava inv rua, a gente inventava rua. alguma é. coisa a gente trazia o, o que estava se falando na rua e <laughs> é, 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 criava os personagens e tudo mais entendeu? E, e tinha uma coisa que era engraçado que acontece você não tinha a, a comunicação não era tão imediata quanto acontece hoje né uhum. hoje você Velocidade. faz alguma coisa pô sabe o o Neymar caiu na Copa da Rússia rolou no chão dali a pouco estavam vários memes yeah. no, chegando yeah. no celular yeah. daquilo, naquela época a comunicação era mais complicada então a, é, tinha uma equipe que ficava lá na, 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 de frente, eu não fui a Copa de 94 também, mas estava lá o Bussunda, o Cláudio e o, o Reinaldo Bussunda, Cláudio, Reinaldo e Madureira estavam lá ficou eu ficamos eu Beto e o Hubert aqui e quando eles faziam as piadas eh, com os jogadores ali, os jogadores depois eles não viam o que estava que acontecendo, entendeu? Então era comum deles de fazer a piada Lito Toledo, de Toledo, que a gente brigava muito. Não, de Toledo, eu, não sou, eu chamo o um médico. Não, mas eu não sou médico, eu sou um ortopedista. Que <laughs> aquela coisa toda ficava, aquela brincadeira, beleza tal. No dia seguinte eles assim, encontravam tal, até que chegava um momento que ele falava assim: a minha família disse a minha família contou, vocês estão me sacaneando. É. <laughs> Mas aí já tinha passado. A velocidade passado. era outra, era, né? Era, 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 era outra. Outro. Você já se arrependeu, por exemplo, de ter feito alguma piada e ter que pedir desculpa? Pô, essa aí eu errei e tal. Aconteceu? Ah, olha, deixa eu ver aqui se aconteceu de uma piada que, que foi ao ar, porque já aconteceu da piada dela, dela acabar não acontecendo, não indo ao ar, entendeu? Então, por exemplo, na, na época edição. da... É, na época da. Por exemplo, um, um exemplo clássico foi na época do, da, do, do, do atentado de, das o, Torres Gêmeas, 11 de setembro. setembro. Então, o que aconteceu? Aquele atentado aconteceu numa, numa terça-feira. Tá? E a gente estava em gravação, e na quarta-feira a gente ia escrever o programa da semana seguinte. E a gente vendo aquilo pela televisão, é tá uma, uma situação, a princípio, distante. E a gente começou a fazer várias piadinhas sobre terrorismo e tudo mais aqui quando a gente apresentou as piadas para a emissora aí um diretor falou assim cara não tem a menor condição podem pensar em outra coisa aí porque essas piadas não <laughs> essa vão acontecer essa não pode ser a gente mas que absurdo pô que censura não sei que tal aí as, a, as piadas realmente não foram lá é passado aí for, e as notícias só aumentavam, só aumentavam. Chegou uma hora que eles falou assim: cara, ainda bem que eles, tava ainda tava bem que eles proibiram. Tava certo, tava certo. Agora, como é que se avalia hoje o humor que você vê na televisão? Olha, é... tem que falar do humor de uma maneira geral. Você tem assim, o humor na televisão. O é... um humor na televisão que eu vejo hoje, eu tenho é... na, na TV aberta, tem a Praça é Nossa. É, você Há tem... muitos anos, É o mais antigo que tá mais antigo. Ar. Que ele veio. O, o, o Carlos Alberto nóbrega ele, inclusive, ele criou uma renovação desse humor. Ele trouxe comediantes até do, do mundo do stand-up que estão fazendo participação lá, como Jogo Portugal, Melmaria, enfim, é, várias pessoas que ele está trazendo para criar uma novidade. Mas ele tem um, um, um formato tradicional, né, sabe, dos personagens que chegam e tal e conversam com ele, enfim, um, os quadros mais ou menos previsíveis, mordão e tudo mais, é, o, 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 o humor mais é, assim inovador, ele foi se afastando da TV aberta, né? hoje você tem na TV aberta você tem ainda a reprodução de programas que eram do multishow como vai que cola e tudo e hoje você tem eu acho que a, a, a novidade do humor ele está no YouTube com o porta dos fundos choque de cultura que é um, um grupo muito engraçado enfim e os memes que muitas vezes são é, memes ou TikTok e tal que às vezes você tem é, é, são anônimos muitas vezes muitas vezes você tem piadas que você é, piadas que você não você não não, não não sabe nem quem criou né entende e, então tem essa eu acho assim que hoje em dia você tem assim você tem um, um, uma, um, um volume de gente produzindo humor muito grande antigamente você tinha uma coisa muito específica ali ou é o cara do, do da emissora da Globo da Record da SBT depois multishow e tudo hoje você tem no TikTok quantas pessoas estão fazendo humor ali uma coisa absurda né Entendeu? Então você tem um, um, um volume grande de, de, de gente produzindo de gente consumindo humor também, né? E quais foram os quadros mais marcantes do Caceta para você? Tem alguns quadros assim que realmente ficaram muito marcados, né? É, o Massaranduba e o Montanha, Vou Dar Porrada, foi um quadro que pegou, pegou muito, né? As coberturas das Copas do Mundo foram também é, é muito marcantes. Dá saudade de fazer o factual, né? É, é, é. O... o seu Creyson também foi um personagem que, que marcou demais. Da minha parte, assim, o Chocolate Comprimenta foi uma coisa que as pessoas até hoje lembram. É, a, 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 paródia, a brincadeira que eu fazia a paródia com a Glória Maria, a Chicória Maria também foi um personagem meu que deu muito certo. Pelé. Paródia com Pelé, paródia com Michael Jackson. São quadros engraçados. O Samba Baca, que era um grupo de, de, de comédia, e um grupo de, de samba bem engraçado também. E os produtos das organizações Tabajara. Muita coisa que o, que o Caceta fez que, que as pessoas não as esquecem. As organizações Tabajara marcaram é? Marcaram. Até hoje, vendia, vendia de vez a em quando, é, é. vendia a camisa do Tabajara Futebol Clube muito. É. E quando o time estava tava por baixo, o pessoal logo lembrava do Tabajara. tabajara né é isso. Entendeu? Temos até hoje uma peladinha sextas feiras que acontece do, da agora galera do lavajada agora você tem Navajar, uma história né? de Bastidor para falar da criação desses quadros de Bastidor deixa eu ver aqui de Bastidor é... tem que tem que tem que ir lembrando Deve assim que ter muita né sim, muita. sim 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 uh, eu gosto da história do, da história do, do, da Copa de 2002 o Penta, o que acontece com o Penta. O, o Brasil foi campeão lá no Japão e a gente tinha um programa para fazer, aquilo era um domingo, programa de terça-feira, eu tinha que falar sobre é, a conquista do Penta. E a gente, então, foi para a pra praia, para a orla, é, caracterizado ali, eu de Ronaldinho Gaúcho, o, o Suna de Fenômeno... O Beto Silva era Beto. o, era o, era o Scolari, e O Hubert o era o Galvão Bueno, enfim. O Reinaldo era o Zagalo. Enfim, a gente, tinha, a gente tinha os personagens e a gente alugou um caminhão do corpo de bombeiros. Então a gente entrou na, ali na Orla de Ipanema, Ipanema Leblon com aquele caminhão de bombeiros, como se fosse a. Seleção a brasileira ponteose, né? chegando do Japão. E aí o que acontece? Ah, os cariocas estavam doidos para comemorar o Penta, né? Quando eles viram a seleção brasileira em cima de um caminhão de bombeiros, <laughs> meu amigo, foi uma festa enorme, Na entendeu? Orla, né? Foi sensacional aquilo. Foi realmente. Eu me senti o próprio. Penta campeão ali. <laughs> como é que você tá vendo mais. o Botafogo no momento, Hélio? Olha. Você acha que o Botafogo tem gás para segurar até o final, isso aí? Essa liderança? Eu essa... Não... Olha, o negócio é o seguinte: o Botafogo me surpreendeu nesse início de campeonato muito, porque é, o que ele apresentou no campeonato carioca, eu ficava temeroso do como é que seria a gente no, no, no brasileiro. E até agora o Botafogo está muito bem, estou muito satisfeito. Tenho acompanhado os jogos, tenho ido a, a assistir aos jogos. Fui no Nilton agora, é, sábado, foi uma alegria tremenda, sabe? E, enfim, Fortaleza, a gente dominou aquele jogo, a gente tem jogado que é um muito bem. Um time bem treinado, né? Exatamente. Um time muito bem treinado. O time está tá com um padrão, tá bacana isso. E às vezes você vê que faltam peças e a, a, o padrão continua. Eu não sei, o campeonato é muito longo. Nós estamos agora na 11 décima décima primeira primeira. rodada. São 38. Sabe? São 38. É uma coisa muito longa de se fazer um, um prognóstico <laughs> para até lá no final. Eu espero que ele continue me surpreendendo, como me surpreendeu agora Todos no começo. Nós, né? Agora. O Rubinho Barrichello, em algum momento, ficou chateado com as zoações <laughs> do caceta? Ele ficou, olha, no começo o que acontece, o, o Rubinho, ele, ele até participou do, de gravação do programa. Ele é. É, é, participou, a gente gravou com ele, a gente gravou. Tirou porque salvo, a gente é. tinha o, o. O Reinaldo fazia o Rubinho Pé de Chinelo. Entendeu? E aí a gente fez até uma, uma disputa do Rubinho Pé de Chinelo com o Rubinho Barrichello, com uma corrida dentro uhum. do supermercado e tal, e o Barriquelo ganhou e tudo mais, entendeu? Enfim. Só que aí depois é, o, o Barriquelo veio reclamar que, pô, sei que, que a gente pegava muito no pé dele e tal. Eu acho que no fim das contas o que aconteceu muito foi que o, o Barrichello ele, ele chegou, ele, é, caiu no, no, nas costas dele um fardo muito pesado, que foi a idolatria do Ayrton Senna, Sim. Ayrton Senna morrer, sabe? E ele ser o, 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 o piloto brasileiro que estava ali, sabe? Eram, eram, eram outras proporções. Então é, ficou, ficou, eu acho que essa comparação é que. Foi muito infeliz pro o pro, pro pro né? Aí depois ele reclamou um pouco, como também o, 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 o Zinho veio aqui e reclamou, entendeu? Mas, enfim, eu acho que se a gente se encontrar pessoalmente assim, vai ver que. É, o Zinho, o Zinho não é nada falou assim: disso. era o papai dele, o seu Crisan, que assistia ah. e ficava na bronca, reclamava. Era o seu Crisan. Ah. Agora eu tenho um recado para você da Sim Saúde. A Sim Saúde oferece o melhor programa de medicina preventiva para os seus clientes. Special Life. Nova unidade na rua Dom Marcos Barbosa, número 2, próximo da Prefeitura do Rio. Programas de emagrecimento saudável, coluna, renal crônico, hipertensão e diabetes, saúde mental e o bebê assim para as futuras mamães. Assim Saúde. 2102-5555, 2102-5555. Tem filminho para você. Plano empresarial PME e MEI, de 2 a 29 vidas. A partir de R$ 67,82. 10% de desconto nos primeiros seis meses. Possibilidade de plano odontológico. Assim saúde. Fale com o seu corretor. Estamos vendo... de volta aqui, lembrando: Projeto Preto de Neve o show. Quinta-feira, dia de neve. 15. No Claro Rio. Diz aí que a galera que vai lá te ver, o que é que ela vai curtir nessa nesse espetáculo? Olha, ela certamente vai se divertir muito com as minhas histórias na neve, que foram desastrosas. Tive algumas experiências desastrosas na neve e levei para o palco, entendeu? Daí vem a coisa do preto de neve, porque eu fiquei, eu cheguei à conclusão de que preto não foi feito para ir para neve, cara. Preto e neve não combina. É um o Preto e neve não combina. A gente, a gente vira um alvo muito fácil na neve, sabe? Entendeu? Então, se tiver um urso faminto ali na região, ele vai ver a gente de longe, sabe? Então, é, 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 é uma situação perigosa. A, a prova de que preto não combina com neve é que não existe esquimó africano, entendeu? É, então, eu, eu falo sobre isso. Mas meus filhos queriam porque queriam é, esquiar na neve. Eu sou um desastre no, no esqui, sabe? E mas enfim tive que fazer a vontade dos meus filhos e conto tudo isso e depois para completar a situação nesse início de ano eu fui fazer um, um, um cruzeiro com, os meus, com a minha família no quantos filhos você tem eu tenho três filhos tá? uhum. é, eu fui são eu, botafoguenses todos botafoguenses tá um Mora em São Paulo já tá com enfim advogado e tudo e os outros dois ainda estudantes moram lá com, com com a gente e o que acontece eu eu esses dois foram com a gente mas minha mulher e os os é, o irmão da minha mulher e os filhos de, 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 dele e tudo e a gente, a gente foi fazer um, um cruzeiro na Antártica, no Polo Sul, em janeiro. Lugar barra pesada, né? <laughs> Sabe? Muito pinguim, muito gelo. E, e a gente teve um dia que a gente acampou numa ilha da Antártica sem barraca, só com saco de dormir. Só naquela friaca que doida. Que É, você chega tem que fazer até um buraco na neve... Para botar o um saco de dormir por causa da ventania, entendeu? Então você já começa a brincadeira cavando sua própria sepultura, sabe? Foi, foi barra de pesada. De quem foi essa ideia? A ideia do, de quê? De fazer, de, fazer essa. De fazer essa. Ah, a ideia do, da galera lá do, do, do navio, né? Que tinha esse desafio. O desafio. Dois desafios. Um era acampar numa ilha da. Passar uma noite numa ilha da, da Antártida. Insuportável? Hã? É suportável? Cara. É, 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 é barra. Sem pesada. tomar nada. É barra, você, tem, você podia tomar antes, né? na, na hora lá, não dava para levar para. Porque, assim, o, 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 a Antártica é um verdadeiro santuário. Então, se você vai para um lugar, para se você sai do navio, você não pode carregar nada. Não. É, sabe? Bebida, essas coisas assim. Você tem que tomar um cuidado tremendo com o lixo, qualquer coisa que você tem que trazer, entendeu? É, então, era, era uma, uma coisa bem complicada. E aí. Depois ainda teve uma outra situação mais complicada, que era dar um mergulho na água da Antártica. A água estava a 3 graus, tá? e a gente tinha que mergulhar e sem roupa de borracha, sem nada, só sunga e tchum, dava aquele mergulho, cara. <laughs> Foi barra pesada, cara... era barra pesada, mas enfim, aí encaramos, encaramos. Como é que a natação entrou na tua vida, hein? A natação você, entrou na minha você vida. Mas você é craque em mar aberto, não é isso? Nada Eu tenho, eu tenho uma experiência, tenho uma certa experiência de mar aberto, uhum. entendeu? Hoje mesmo estava lá, estava é. no posto 6, fiz uma, um, um, um treininho lá, dei nadei bem um. É no, não, no posto Copacabana. 6 não é Copacabana. Uhum. Copacabana é o lugar mais protegido, é o lugar mais, mais fácil de, de, de ter controle e fazer uma natação no mar, entendeu? Mas quando o mar está tranquilo... Ipanema e Leblon também ficam perfeitos. Às vezes, eventualmente a barra. A barra é um, um mar muito aberto, aberto assim, muito então oceano, né? é muito forte aqui o, as ondas e tudo é mais complicado. Para lá que a coisa é mais tranquila. E a natação, ela, cara, eu estava ficando mais velho, pensava assim, cara, eu tinha que fazer alguma atividade física e você nunca competiu na natação? Nunca competi na natação quando era jovem, tá? Eu passei, eu competi depois de velho. Ah, é? é, agora agora, agora, agora eu participo de competição, entendeu? Tem as três semanas, eu fui a Niterói, fui a Praia de Cambuinhas, fazer uma, uma, uma prova de dois km e meio lá no mar, e já fiz no Brasil, já fiz em Angra, fiz em Salvador, entendeu? Já fui a, a, a Cancún fazer uma prova uma vez... Entendeu? Mas quando é que surgiu a natação na tua vida? Era surgiu assim, surgiu quando eu estava né, com meus 40, 50 anos, digamos, ali. Aos 50 anos, eu achei que eu tinha que fazer alguma atividade física e não queria ficar em academia malhando, entendeu? Uhum. E aí eu resolvi, então, aprender a fazer natação direito. Eu nata... entrei no curso de natação para adultos, comecei a nadar na piscina. E tinha aquela coisa da travessia dos fortes, eu sempre falava com pro meu professor, pô, o professor Coutinho, lá do, do, do Clube Federal, falava, Coutinho, eu queria fazer uma, uma, uma travessia dos fortes dessa, como é que eu faço? Aí ele falou, no primeiro lugar você vem mais vezes aqui, é o um clube. Né? <laughs> Aí, com uma certa assiduidade, comecei a nadar, nadar, nadar com uma, uma assiduidade, e depois é... comecei a namorar com de fazer natação no mar. Aí fazia um dia no mar e três dias na piscina. Depois eu inverti, fazia três dias na, no, no mar, fazia um na piscina. Eu hoje não faço mais na piscina, faço só no mar direto. E você prefere no mar? Sim, sim muito mais prazeroso, muito mais divertido. Você sai de um lugar, vai ter o um outro lá, você sabe para onde lá, lá olha para onde eu estou indo. Na piscina você fica lá, fica, você faz dois mil metros e não sai do lugar... Para a galera ter uma noção da coisa, é quanto tempo você nada, por exemplo, sem parar, sem nada. Uma hora chega isso? Olha, chega, Chega uma hora. Se tiver numa prova, então pode chegar ah, a duas horas. Já, já conseguiu isso? Já já aconteceu, já aconteceu. Uhum. Na, na, durante geralmente quando você está numa competição você não para para. E qual foi a última que você competiu? Foi agora, foi na. Quando foi isso? Dia 28 de maio, mais precisamente. Um tá? domingo. Na praia de Cambuinhas, um Rei Rainha do Mar. Olha só. É, que eu fiz uma prova. Foi até curioso, que eu fiz uma prova de dois quilômetros e meio de manhã. Saí de casa às cinco e meia da manhã, fui lá, fiz essa prova, voltei, almocei, dei uma descansada e de noite fechou no Teatro Bangu. Olha, rapaz, é, é mesmo? Uhum. Sentiu bem no show? Sim, sim sim, assim? sim, sim, sim. Porque eu, por tá exemplo, feliz. quando vou trabalhar, vou transmitir, eu não faço exercício nenhum. Ah, não? Não, não. Antigamente eu fazia uma caminhada leve e tal. Hoje eu não faço. Não, eu, eu gosto de fazer, eu gosto é. de fazer. Um... Eu gosto. Não consigo fazer no dia seguinte. <laughs> no dia Agora, anterior, torcedor do Botafogo, você já passou por algum alguma é, saia justa como torcedor do Botafogo? Olha, no meio tá, da galera, é, no meio da galera é sempre bom porque yeah. a, eu, eu o que me incomoda até vou, vou falar aqui para os meus meus ou seus seus ouvintes hum. seguinte cara o Botafogo perdeu por favor não pede para tirar foto porque, porque que cara vai tirar sabe aí o cara quer tirar uma foto o Botafogo perdeu <laughs> e o que me incomoda não é o pro, meu, pro, meu não. problema não é não é a foto do cara mas sim é a lembrança que o cara vai levar aí o cara fala, yeah. ah não esse aqui é, é daquele dia que o Botafogo perdeu eu tirei essa foto com o Delapenha porra sabe queima o meu filme quando o Botafogo ganha olha eu tiro foto com qualquer um fico lá às vezes eu fico no Nilton Santos até mais tarde a luz apaga eu continuo lá atendendo a galera mas sim Botafogo perdeu não tem porquê eu fazia foto, sabe? Não, não faz não sentido. Não há clima, né? Não há clima. É. Olha aqui, o Hélio, participação da galera. Paulo Baraúna, Jorge Luiz Trindade, Tio Ferreira, Nonato Machado, todo mundo elogiando a tua participação. Aqui no Cheguei Podcast. Eles, vem cá, eu podia mandar, inclusive, uma frase para você, porque você está recebendo aí tudo e mas, o meu é caras estão manda mim, O Matheus que manda para mim ali. Manda para Instagram também dele, José e de Olha, para o meu Instagram tá valendo também a frase. José Carlos Araújo Garotinho. Você pode mandar uma frase criativa é. sobre o Preto de Neve, o show, dois pares sobre de ingresso. O casseta, sobre qualquer coisa que você é, manda. Mano, sobre o. O que foi o momento sobre mais marcante aqui. do caceta é. com o Hélio La Penha. Por exemplo, manda. A gente vai sortear dois pares de ingresso para dia 15, quinta-feira, no Claro Rio. O sorteado a gente vai deixar o nome na bilheteria não, lá. O nome né? na bilheteria. Aí, tranquilo facilita lá. facilita a chegada. Agora, Fácil. chegou a hora, sabe de quê? De eu dar mais um recadinho aqui. Você que é um carioca bom de palpite, gosta de esportes, cadastre-se agora mesmo na betnacional.com e lucre com suas profecias. Tem mais Bet Nacional pra você. E alá lá, lá, vai começar. Diz aí então, quem é que vai marcar primeiro? O camisa. Oito marca primeiro e o time dele vence. Profetizando em três, dois, um. Hmm. Do Profetizei. Bet Nacional, <laughs> a bet dos brasileiros. Profetiza na bet. Chegou a hora, eu tô entregando aqui, ó. Hélio de la Penha, Paixão pelo Rádio, a história, a Olha carreira do Gol, mil do Pelé, o milésimo do Romário, contando toda a história, a passagem, escrito pelo Rodrigo Taves e com depoimentos meus de dois anos e meio que a gente durou, foi em 2009, a publicação do livro. Agora, Hélio, a gente vai agora àquele aquele ping-pong, é, é, é na lata. Chico Anísio e Ojô Soares. Chico Anísio. Por quê? Chico Anísio, eu, eu, eu gostava mais da, da, dos personagens do Chico Anísio e a versatilidade dele para vozes, para caracter, caracterização, era uma coisa realmente fora do comum. Bom, estamos falando aqui de duas feríssimas. Gênio, o Soares né? também era muito fera, muito engraçado, divertido. Mas o, o, o Chico Anísio considera assim o, o pai do humor na TV. É legal. O maior talento que eu convivi da teledramaturgia. que o Chico era um baita de ator. Sim, né? Baita novo ator. Fábio Porchat ou Leandro Rassum? Rapaz, pô, agora tu botou aqui uma, uma, uma saia justa, hein? <laughs> Fábio Porchat ou Leandro Rassum? Eu acho que o... o, o o Rassum ele é uma, uma figuraça ele é uma figuraça ele é um sucesso no cinema e o Porschá sucesso no, no YouTube um cara que tem é, opiniões aí é, sempre relevantes e tudo Mais Fez, versátil, levantou né? levantou a, o, o Porto dos Fundos aí que é uma, é uma grande novidade né então por conta do, do Porto dos Fundos eu, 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 eu diria que é o Fábio Porchat, mas eu fico assim. Eu estou mais para o empate do que para é, né? <laughs> Coluna do Meio. Agora, o Leandro Rassum, quando emagreceu, você acha que prejudicou a atuação dele no humor? Não achei, não. Ele, ele fica meio irritado com essa conversa, é? né? Não, porque não. eu ouço porque... o povão falar. Ou eu gostava mais do, né, do Rassu, um gordinho. É, e tal. eu acho que com o João Soares, quando, quando emagreceu, também teve essa questão, né? Mas aí que ele as voltou a pessoas... engordar. Aí voltou a engordar. O, o Rassu também deu um... ele, ele não é mais tão magrinho quanto era quando yeah, ele fez yeah, a, yeah. A, a bariátrica, né? Yeah. Entendeu? É, eu, tenho, eu tenho a impressão de que o assim, seguinte: as pessoas tendem a achar assim, ah, um gordinho simpático e tal, e, <risos> né? <risos> E, e aí o cara deixa de ser gordo, mas, pô, ele deixou de ser gordo mas continua sendo engraçado. Começou sendo uma figura bem divertida, fez uhum. filmes aí muito bons. E é versátil, né? faz é, cinema bem. É, bem, bem... bem versátil. É. É. É Agora, fazer matéria na Copa do Mundo ou em Brasília? Copa do Mundo. Copa do Mundo é mais divertido, sabe? Brasília é, é, é assim... Você pega mais em cima dos, dos assuntos, você, você consegue mais... Consegue, é, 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 é zoar bastante com aqueles políticos é bem divertido. Isso e é, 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 dá um alívio né? de você conseguir fazer uma piada com, com os caras que estão tão perturbando tanto, né? Mas é, o prazer de acompanhar uma Copa do Mundo. Se ainda, ainda por cima, está trabalhando na Copa do Mundo, tá, sabe está envolvido no circo da Copa do Mundo. É um negócio assim. Marcante, muito né? Marcante, muito é. marcante. Qual foi a Copa do Mundo mais marcante para você? A Copa do Mundo mais marcante para mim ainda é a Copa de 70. Ainda é. Estava com 11 anos ali e. Puta, a primeira, primeira Copa é, televisionada, Depois... né? E ainda não via, não via cores, não. A minha primeira, TV, primeira Copa a Cores foi a de 74. 74 lá em casa, né? foi a, a, Copa de, a Copa de 70 foi em TV preto e branco ainda, uhum. entendeu? A Copa de 74, a minha, eu me lembro que a minha avó, na véspera de, de começar a Copa, ela chegou com uma TV colorida lá em casa e meu pai ficou desesperado. Mas onde é que você vai pagar isso? A gente faz uma prestação aí e <laughs> paga. Não tem... Mas assim, a Copa de 70 tinha aquela coisa. Que acabava o jogo, a gente ia pra rua jogar bola. É isso mesmo. Sabe? E cada um, porra, ou eu sou o Jairzinho, eu sou o Pelé, porra, cara, era demais Você era bom aquilo. de bola? Olha, eu acho que sim. Eu jogava, eu jogava minha bolinha, até hoje eu jogo a minha bolinha, de vez em quando, eu marco os gols, entendeu? eu gosto de jogar na peso, frente, né? manter, mantive o peso. Eu gosto de jogar lá na frente, mas assim, eu, eu, eu consigo jogar um futebol só Futebol de campo não tem a menor noção. Menor capacidade de me botar num campo de 11, eu fico completamente perdido. Já fui em algumas brincadeiras assim, é, Maracanã, aquele gol de letra com sim, o Raí sim, sim, e sim. o Júnior. Hum. É, o Raí justamente. Porra, é, é cara, e eu ficava meio perdido. Teve uma vez, inclusive, que teve um desse um, um, um gol, futebol desse gol de letra no Maracanã. Eu todo feliz, cara, Pô, vou jogar no Maracanã e tal. Sabe, e aí, no meio dos jogadores, Júnior, Tirso, não sei o quê, eu estava muito impressionado. Assim, minha vontade era ficar com o celular tirando foto. Aí, chegou uma certa hora, a bola foi para a bola foi zaga, eu estava mais, mais ou menos no meio de campo, e a bola foi para minha zaga, e eu muito impressionado com, com a destreza dos jogadores, assim, vendo ao vivo, ali uhum. pertinho e tal. dali a pouco... O, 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 o artista tomou a bola de um, de um cara que, tava, que vinha atacando, que eu não me lembro quem era, e lançou. Eu, eu fiquei assim, cara, olha o lançamento do cara. Quando eu vi, a bola era pra mim, meu irmão. Tava admirando o lançamento? É, porra. É comigo mesmo. Fui salvo pelo Júnior. É. O Júnior tava atrás de mim, ele matou foi. a bola, falou, calma, ele falou, é. porra, que bom. O, o juiz, o juiz tava, eu não me lembro quem era o juiz, mas ele falou assim, ele passou perto de mim e falou assim. Cai na área que eu dou pênalti. <laughs> Hélio de La Penha, humor atual ou dos anos 90? Olha, rapaz, eu, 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 eu sou suspeito para falar, né? Eu acho que o humor, Não, é humor, do humor dos anos. É, porque o humor, o humor dos anos 90, o humor que a gente produziu, o humor que tava. Entendeu? Eu acho que a gente, quando. Tá mais compar... difícil fazer humor hoje? Eu acho que. É, essa é uma pergunta que as pessoas fazem muito, que está tá mais difícil. É, você tem mais recurso e tudo. É, você O que você fala, ele é, tem, tem muita gente de olho no que você está falando. Vai te lacrar. É, sabe? É, se você Sabe? Se você, se você vai vacilar aqui, vai vacilar ali. Se você vai ofender e tudo. Enfim, é, você tem que estar tá mais atento eu acho que é um, um momento que você tem que estar realmente mais atento, porque determinadas, é, como eu te falei, eu acho que determinadas reivindicações, determinados é, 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 comentários, eles são, são pertinentes, entendeu? Sabe? Então, eu acho que não faz sentido falar assim, ah, há bom tempo que eu podia ser racista, podia ser machista. Eu acho que não faz sentido, entendeu? Eu acho que a sociedade evolui, as pessoas riem de outras coisas, entendeu? É, eu acho que tem assim, de vez em quando, eu acho que existe um exagero muitas vezes, entendeu? Existe uma coisa assim de, de, de ficar se pegando em detalhes quando você está vendo que é uma piada, entendeu? Agora tem tem piada que é, é muito é é, é muito absurda, muita grosseria e aí de fato faz sentido a pessoa não gostar. Eu eu tendo a fazer, eu tendo a dizer que é, se você não gosta você não deve consumir aquele tipo de humor entendeu eu acho que não é porque você não gosta que não tem que não tem que existir agora existem limites também né entendeu os limites são os limites impostos pela lei né entendeu sabe é, se você vai fazer uma piada racista ela é uma piada mas ela também é racismo e racismo é crime então tem essa questão né agora o que é uma piada quando que a piada é racista quando que a piada não é sabe quem é que tá quem é que tá julgando isso quem é que tá é, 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 quem é que tá fazendo essa interpretação eu acho que às uhum. vezes às vezes a coisa vai muito no, ao, ao pé da letra e às vezes não a, a, a ideia é fazer uma fazer uma, uma graça e as pessoas tendem a achar que por não o cara o, o cara está querendo passar uma mensagem como às vezes acontece do cara tá querendo passar Fingindo que está passando uma mensagem, é, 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 fingindo que está fazendo uma piada e está querendo passar uma mensagem também. Então, quer dizer, é, as coisas são muito, muito nebulosas, entende? Eu acho que eu não vejo uma coisa assim, ah, ou é, ou é. Preto ou é branco, sabe? Ou é uma coisa ou outra. Acho que as coisas têm determinadas situações que são realmente... Que ficam mesmo no, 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 numa zona cinzenta ali. Sabe o que você está me lembrando? Eu trabalhei muitos anos com o João Saldanha. E o Saldanha foi técnico da seleção brasileira até chegar à Copa de 70. Pouco antes veio Zagallo. E o Saldanha chamava o Pelé de negão. Todo hum. mundo chamou, chama o negão ali, fala com o negão... Hoje o João não poderia chamar o Pelé de negão, não é? é seria impossível. politicamente incorreto. É, eu acho que sim, eu né? acho que e, seria. enquadrá lo é, com racista, né? Não acha não? Porque o Pelé carinhosamente era chamado de negão, não era. Era, mas era um, era um carinho assim, porque era um carinho que botava o branco acima do Pelé, entendeu? Uhum. Porque que, negão? Ah, porque era um cara, um preto que veio de uma origem humilde, entendeu? E a gente já está aqui estabelecido, somos de famílias que, entendeu? Que uhum. já é. estávamos aqui há um uhum. tempo, então, sabe? Ah, o negão, sei o quê, porra, esse crioulo é fogo, não sei o quê, entendeu? Então, é. tem essa coisa assim. Então, é, é, o, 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 você, agora, aquela coisa assim, você está você tá chegando num, num determinado ambiente. É, você tá querendo ser é, é, se adaptar aquilo você está querendo é, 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 estar bem ali então você aceita você porra, leva na esportiva aquela aquela brincadeira e tal entendeu Você já sofreu com isso? Eu já sofri algumas algumas situações eu já sofri eu nunca sofri assim... no colégio na faculdade na, faculdade, na rua trabalho. né na, com a polícia é. entendeu é sabe entendeu essa coisa de você é, ser obrigado a, a entrar no elevador de serviço porque você sabe o cara indicar o um elevador de serviço porque você é negro entendeu sabe o um a Glória um Maria caso... contou uma história aí é exatamente desse tipo é, num hotel, uhum. um hotel em Ipanema yeah, e tudo, yeah. né? É, uma vez eu fui fazer um show em Ipanema, acabou o show, aí eu fui pegar o meu carro na Praça Nossa Senhora da Paz, e encontrei com a mãe do Beto Silva que tinha visto o show. A gente estava lá comentando, conversando e tal. Quando acabamos de conversar, ah, então tá, tchau. Quando eu saí, o guarda me pegou pelo braço falou assim: agora você devolve o que você pegou da menina da, da, da senhora. Eu falei assim, mas como. O que, que eu peguei? Não, de o que você pegou da senhora. Eu falei, não peguei nada da senhora. Eu, eu, inclusive, conheço ela. Como é que você conhece ela? O cara, entendeu? Por eu ser preto, não podia nem conhecer ela, uma, que é uma senhora branca. Você já que... famoso? Não, ainda não era famoso. Ainda não era famoso. Eu tinha o, o programa. Na época lá, a gente não tinha programa ainda. A gente fazia um show e escrevia um TV Pirata. A minha cara não era conhecida. <laughs> essa coisa, depois que comecei a ficar famoso, essa coisa sumiu, entendeu? mas quando não é quando era apenas um preto era tratado como os pretos mas são esse tratados preconceito ainda existe por pai da direto, polícia. direto direto entendeu parte da polícia parte da sociedade entendeu então é, é essa coisa assim porra então é aquela coisa assim é, é, é a, a história da, da, da ah chamar de negão deixar de chamar de negão se você tem intimidade com uma pessoa você você tem liberdade para falar do jeito uhum. que você quiser porque do, do jeito que aquela relação permite Entendeu? Agora, se você não tem intimidade, não conhece aquela pessoa, por que você vai chamar a pessoa de, de negão? Chama pelo nome, porra. Entendeu? O João Saldanha e, e o Pelé, eles tinham intimidade. Yeah. É, uma, é diferente, entendeu? Num cara chegar na rua e falar, ô negão, pra mim, por quê? É, yeah. é. Yeah. Pô, eu te conheço. Entendeu? Agora, um amigo meu, porra, o cara é brother, a gente tem uma, uma, uma relação. Uh, que, que, onde se permite esse tipo de Intimidade. brincadeira? Então acho que as pessoas de fora não têm que se meter nessa relação. Essa, entendeu? Acho que, acho que a, a grande confusão de hoje em dia é essa mistura de público com privado. Entendeu? É, então você querer que a, é, que a pessoa publicamente seja a mesma que, a, que no, no privado não dá, né? Entendeu? Sabe? Uma coisa como eu fazia com. Pô, o sujeito encontra o Renato Aragão. Ô, Didi, dá uma cambalhota aí. Porra, yeah. Como é isso? <laughs> né? As coisas têm, têm um certo O limite, Saldoia né? me contava que, às vezes, em reuniões, aí o cara. Aliás, acho Anísio que contou isso para mim, não foi João, não. O cara disse: tipo, conta uma piada aqui numa festinha e tal. Diz assim: sim, senhor, mas eu quero que o senhor faça a ordem unida aqui para mim, os militares é. reunidos. Entendeu? Um show aí num clube militar que é. ele veio fazer. Queria que ele contasse um coquetel. Uma piada. É, e se fosse um proctologista? É, Como é, é que ia é. ser? É. É? é verdade. Olha aqui, Preto de Neve o show Hélio de la Penha, dia 15, depois da de amanhã Quinta-feira, quinta-feira. Quinta quinta no Teatro, Teatro claro, claro Rio, lá em Rio. Copacabana. O show tá muito divertido. O horário? 21 horas. 21 horas, um show que vale a pena você conferir. Com e vai certeza. ter aí no Instagram. Pintou aí? É, não, pode, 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 continuar mandando. pode continuar mandando aí uma frase interessante. Um momento mais marcante que você viu o Hélio de la Penha é, no Caceta, na TV Pirata, seja onde for, você manda para gente e a gente vai escolher dois. É, o 22 dois espectadores levar... que vão ganhar dois pares Exatamente. cada um vai ganhar cada um, um par, vai ganhar um par é, pode levar um e acompanhante e o nome vai ficar na portaria na, na bilheteria isso, do teatro Claro Rio isso vai se divertir lá com a gente que tal o AGR Studio maravilhoso muito bom a condição, já estive aqui inclusive fiz um podcast aqui com o Sérgio Malandro. Sérgio Malandro, é. Inclusive, aqui, olha, você pode trazer a sua empresa para cá, sete câmeras, é no Lemonde, na Barra da Tijuca, tem Manobrista lá embaixo, todo conforto, e a equipe altamente profissionalizada nesse segmento. Élio De La Penha, foi um prazer muito grande ter você aqui. Muito obrigado, aqui. muito obrigado, foi um prazer enorme estar com vocês. Não cheguei o podcast, está fazendo o quê? 30 e poucos dias tem mais de 4 milhões de visualizações. Pô, mas você, né? Mais de 30 mil inscritos. Isso você é... também, né, pô, garotinho? Não, Pelo amor de Deus. São os convidados que me permitem fazer esse crescimento. Os, os do... convidados só vêm porque tem um garotinho aqui do outro lado, né, pô? Quem é que não quer ter a honra todo... de estar aqui com o garotinho? É, eu desejo todo sucesso a esse show. Conta com a gente, a gente vai badalar ainda mais tanto na Rádio Tupi, onde eu tramito futebol há oito anos, e vocês sempre com muito sucesso e muito presente com o seu Botafogo. E sexta-feira quem estará comigo aqui? André Olha. Lucas, o polícia da escolinha do professor Raimundo, estará aqui. Convi convidando mais uma vez a galera. É. E a gente, então, a Preto de Neve, quinta-feira, dia 15 de junho, no Teatro Claro Rio, em Copacabana, às 21 horas. O show está muito divertido, eu tenho certeza que você vai curtir. Imperdível! E o AGR vai convidar você para o um novo Cheguei, podcast do Garotinho, sexta-feira, 5 da tarde, André Lucas estará aqui. Obrigado, Hélio! Sucesso! Valeu. Um abraço! Tchau, tchau, valeu, galera. gente! Valeu!